Fala, meus amigos, meu muito bom dia! Antes que vocês me xinguem, eu voltei. Demorou um tempinho, atrasei um pouquinho, mas eu voltei. Amigos, desde 2016, produzindo conteúdo quase que diariamente aqui para o YouTube, a cada 2 dias com certeza. E eu precisava de umas férias, eu precisava de um tempo. Esse ano foi o ano 2021, né? Foi um ano extremamente pegado, corrido, muitos projetos, muita coisa aconteceu. E também toda a questão da Amazônia, que me toma um tempo muito grande e extremamente gratificante, né? Por isso, agradeço a todos vocês, senão não estaria lá. E eu precisava de um tempo, cara. Então, quando começou a temporada amazônica ali, eu dei uma segurada na questão do YouTube, produção de conteúdo, porque eu tava muito cansado, atendi os clientes lá. Agora já é dia 15, 16 de janeiro, a coisa tá começando a normalizar, já descansei, já tirei minhas férias. Então agora eu vou voltar à ativa, tá bom? Tô indo lá na Marina, tem projeto novo pra vocês, tem coisa nova acontecendo. Quem me segue no Instagram já sabe, mas você que é aqui do YouTube ainda não sabe. Chegando lá eu vou mostrar pra vocês o que está acontecendo, beleza? Vou pegar um trânsitozinho aqui, tô chegando lá e já volto aí pra falar com vocês. Falou! Xiu. Calor, voltei. Ó, lembra daquele barco ali? Tá indo aí, mas já vai embora já. Porque agora nós temos um novo batomushi. Aí, ó. Novo batomushi. Então, pessoal, um dos motivos que eu fiquei um pouco sem tempo de criar conteúdo pra vocês, trazer vídeos novos, pescar traíra também, que faz muito tempo que eu não pesco. Esse aqui, ó. Eu, no final do ano, comecei a trabalhar num novo projeto, que era uma nova embarcação. E tá aí, ó. Este é o novo barco SFB. Barco maior, mais espaçoso, mais confortável. Uma navegabilidade muito boa. Só que é um barco bem mais pesado, um pouco mais... É complicado para você manusear, mas é um barco bem bacana. E claro, meu bote Brasil foi muito bom durante muito tempo. Recomendo realmente a todos que querem um barco, principalmente um primeiro barco, tá? Um barco muito bom. Não tive problema nenhum com a bote Brasil. Foi tudo sempre muito bom. Mas, né, é um barco com 16 pés, um pouco pequeno para esse novo projeto que eu tenho para esse ano, que é de fazer algumas guiadas, né? Eu tô levando algumas pessoas pescar. E esse barco aqui é um barco mais seguro, mais confortável e tudo mais. Então era um dos meus projetos. Esse motor aqui vai sair de cena, tá? Tá chegando o meu novo motor. Não vou falar qual é. Quando chegar vocês vão ficar sabendo. Mas vai ser trocado esse motor aqui. Ah, esse aqui é um dois tempo. Muito bom esse motor, inclusive. Estou vendendo. Quem quiser, 14 mil na bucha, com trim e comando à distância, tá? Motorzinho bala. Já veio com o antigo dono e motor que nunca deu problema e comigo tá rodando aí. Já faz 3 semanas que eu tô rodando praticamente diariamente com ele. Então, só alegria. Quem quiser, 14 pila, só vim buscar aqui, tá na mão. A hora que eu tirar já pra pôr o outro, tá liberado pra venda, pra levar. E é isso aí, cara. Então, esse novo projeto, eu quero fazer algumas guiadas. A minha ideia é fazer de 5 a 8 guiadas por mês. Eu não consigo fazer mais que isso. Então, é um projeto bem, assim... Eu quero trabalhar com as pessoas, quero ensinar quem não sabe pescar, só que eu só consigo atender aí de 5 a 8 pescarias por mês, porque o resto das semanas eu tenho meus compromissos, tenho minha empresa e também toda essa questão da pesca, né? De gravar e ir para outros lugares. Enfim, vocês sabem, né? Quem me acompanha sabe. Então é isso, eu tava um pouco ausente, bastante ausente, na verdade, uma por cansaço, tá? Férias, eu precisava de férias no YouTube um tempo. E outra por causa dos meus projetos aí, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. E eu não consegui dar vazão. Eu tenho bastante vídeo da Amazônia pra editar ainda também. Tudo devagarinho vai se ajeitando, tá? Mas é isso aí. Quem quiser conhecer aqui, ó, Marina Marcondes, é onde eu deixo meu barco desde sempre, tá? E aqui em Tijucas, precinho bacanérrimo e pescaria boa. Beleza? Fique com Deus. Eu vou ver se ainda... Acho que eu vou botar o barco na água agora. Tá ventando um pouquinho. Mas eu vou subir o rio e dar uma olhada. Acho que tá meio sujo, mas eu vou dar uma olhadinha e ver como é que tá. Pra ver se amanhã dá pra pescar. Aí se eu for pescar, eu gravo mais um pouquinho aí pra vocês. Fechou? Valeu!
óbvio que eu não ia aguentar, né? Arrumar o barco e não sair pra dar uma pescadinha. Pesão, hein? Rapaz do céu! Ah, um peixinho só pra mostrar pra vocês, né? Já que faz muito tempo que eu não faço vídeo no YouTube. Tá aí, ó. Pevinha, pevinha. Ó. Esse aqui é o camarão da camalesma. Camarão camalesma. Jighead camalesma. Hokkaido 14 libras, Shotokan e linha Midori 019. Top, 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 top. Ah, o líder é o também da Daisen, é Conan, tá? Aí, ó, pevinha. Vamos lá, vamos tentar pegar mais um aí. Rapaziada, uma saída que eu saí só para dar uma olhada, né? Já que eu tava aproveitando a brincadeira. Cara, bateu um peva aqui que eu achei que era flecha. Puta merda, velho do céu. Desculpa o palavrão. Rapaz, eu jurei que era um flecha pela pancada. Pela tomadinha de linha. Até dei umas duas, três ferradas pra garantir. Olha que peva quadrada. Rapaz, pera aí, sai daqui. Olha que peva quadrado, velho. Meu Deus. Cheirinho do pai, né? Cara, que peva gordo, olha só. Minhas armas. Vou botar uma foto dele aqui e vamos soltar. Rapaz, que pescaria, hein? Não tô nem com roupa de pesca, quer dizer, tô com a camisa certa, né? Isso aqui é lá do Piazada da Pesca. Um abraço pra essa galera aí lá do Paraná. Vai lá, meu garotinho. Vai-te embora, vai. Vamos lá. Deu boa. Vamos lá. Rapazes, saiu mais um, hein? Acho que já deu minha cota. Vou pescar só mais um pouquinho. Tá um calor. É 1:30 da tarde agora. Eu só passei na marina pra resolver umas coisinhas. Acabei vindo pescar. Não tenho muito tempo, mas tá aí, ó. Saiu já 3 peva. Bom demais, né? Meu Deus do céu. Aí, ó. Mesmo camarão. Até eu cortei a cabeça dele, vocês podem ver. Pra deixar ele um pouquinho mais curto. Eu tô com falta do pequeno. E tá top. Tomei uma pancada agora aqui que eu acho que pode ser testa de um flash, mas não entrou. Vai, garoto. Terminar o dia, né, rapazes? Pescaria dessa inesperada, muito peixe. Aí, ó. Esse eu recomendo, hein? Esse que não foi pescar, se lascou, se ferrou. Pesquei sozinho e peguei muito peixe. Vai fazer assim, vai fazer assim. Tchau.